Como sempre, trazendo assuntos reais de cybersecurity que evolui aí a cada dia para nos proteger desses constantes ataques cibernéticos. E hoje, como estávamos falando aqui, o assunto é muito sério, né? O pessoal sempre pede para a gente trazer esse tipo de tema e hoje a gente decidiu trazer e trazer com algo a mais para vocês. As estatísticas relacionadas ao cybercrime, mais especificamente no Brasil, estão cada vez mais assustadoras. Recentemente, uma matéria no CNN citou que o Brasil já entrou na lista dos 10 países com maior índice de ataques cibernéticos. E diante de tantos desafios, está cada vez mais visível que ficar apenas na defensiva não basta. É preciso sim estar um passo à frente. Além de proteger o seu ambiente, é necessário uma equipe de caça-ameaças que possa agir de forma rápida e eficiente contra qualquer suspeita de ataque. Esse assunto é tão sério que uma recente pesquisa mostrou que 48% dos entrevistados deixariam de comprar de uma empresa que já sofreu ataque cibernético. Pessoal, a gente está falando aqui de quase metade dos consumidores. O quanto será que isso poderia afetar a sua empresa? Ou seja, além de todo o prejuízo que um cybercrime pode proporcionar, os efeitos colaterais podem ser ainda piores. Então, foi baseado em tudo isso e mais um pouco que a Danresa se uniu ao time global de especialistas da Sophos para criar o Danresa MSS Powered by Sophos. E nós vamos te explicar aqui todos os detalhes de como funciona um time de elite global trabalhando 24 horas por dia, 7 dias por semana, com um serviço totalmente gerenciado, que vai muito além aí de simplesmente notificá-los sobre os ataques ou comportamentos suspeitos. A equipe MTR da Sophos, junto à equipe SOC Danresa, executa ações direcionadas ao seu favor para neutralizar até mesmo as ameaças mais sofisticadas e complexas. Bom, se você se identifica aqui com alguma das preocupações que tanto eu, Renato, Daniel citamos aqui, então, fica até o final e descubra aí como funciona um laboratório ao vivo de caça-ameaças cibernéticas. Essa será uma verdadeira experiência para você, e além de ter a oportunidade de tirar dúvidas diretamente com a equipe da Sophos, SOC e engenheiros da Danresa. Estão animados que nem eu? Então, vamos conhecer os nossos palestrantes de hoje. Eu sou a Ingrid Alves, do time de marketing da Danresa. Temos também o Daniel Porta, o nosso vice-presidente de operações Cybersecurity Network. Bom dia, Daniel. Bom dia oficial agora, Bom né? dia, Ingrid. Vamos com tudo. Bora lá. Temos também o Renato Porta, o nosso vice-presidente de vendas. Um bom dia oficial também, Renato. Pessoal. Vamos com tudo. Belo Vamos evento. lá. O Diogo Caracal, o nosso engenheiro de pré-vendas. Bom dia, Diogo. Bom dia, Ingrid. Bom dia a todos. Temos aqui também o Rafael Foster, Senior Sales Engineer da Sophos. Bom dia, Rafael. Bom dia, pessoal. Bom dia. Um ótimo evento para vocês. E temos também o Anderson Freitas, Senior Channel Account Executive, também da Sophos. Bom dia, Anderson. Bom dia, Ingrid. Bom dia a todos. Juntos aqui mais uma vez agora para falar dessa iniciativa importante aí que a gente solidificou e está trazendo hoje para o nosso público aí, para o público Danres, público Sophos. Eu acho que vai ser um excelente evento aí, aproveitem. E estamos disponíveis aí para perguntas, né? Claro, no decorrer da apresentação. Com certeza, aproveitar a oportunidade, né, Anderson? Exato, exato. É, nós estamos muito felizes realmente com essa parceria. É uma honra termos a presença de vocês aqui. Eu estou muito animada de ter juntado todos esses especialistas aqui hoje, né? Então, realmente, de fato, será uma experiência aqui para todos que estão aqui hoje. E é claro que eu quero agradecer a presença de todos vocês que se inscreveram e estão aqui agora, tirando uma horinha aí do tempo tão corrido de vocês para adquirir mais conhecimento sobre cibersegurança. Então, parabéns por estarem aqui.
E nós fizemos esse conteúdo com muito carinho. Eu espero que possamos contribuir para juntos tornarmos o mundo cibernético cada vez mais seguro. E eu quero saber agora, vamos dar uma agitada nesse chat aqui, que está muito quieto. Quem está aqui pela primeira vez? Quem já participou de outros eventos da Danresa? Conta aqui para eu saber. Vamos lá, cadê o pessoal que está aqui pela primeira vez? Vamos dar uma agitada aqui no chat. Rafael está sempre aqui, né, Rafael? Legal, José Wilson, primeira vez, seja bem-vindo. Hugo, sempre passando por aqui, legal, pessoal. José Luiz, primeira vez. Olá, Sambate, primeira vez. Os AMs estão sempre aqui conosco, né, Ingrid? Com certeza, né? Alessandro Santana, primeira vez. Seja bem-vindo, pessoal. Que legal, gente. Pela presença de vocês. Muito legal. A gente fica muito feliz quando a gente está sempre fazendo webinar aqui, né? E sempre tem o pessoal que está pela primeira vez. Isso é muito legal. Anima a gente, né? Motiva para trazer cada vez mais conteúdos desse. Então, brigadão, pessoal. Marco Coquete. Oi, Marco. Tudo bom? Isso aí, Marco, trazer dúvidas, a ideia é essa. Muito obrigado. É isso aí. Preparem suas dúvidas, pessoal. Muito bom, gente. Bom, sejam todos bem-vindos aí, mesmo quem está aqui pela primeira vez, quem já participou, a gente está muito feliz aqui com a presença de vocês. E, pessoal, esse evento foi feito para vocês, então aproveitem ao máximo, interajam aí com os nossos palestrantes. O chat é gratuito, então destravamos aqui a timidez do chat, né? Então utilizem sem limites aí. Façam comentários, tirem dúvidas. E quem preferir pode usar também o botão Q&A ou QIA, que está localizado aqui na parte inferior da sua tela, dentro do menu do Zoom. Então, a gente vai ficar de olho durante todo o evento aqui, combinado? E antes de iniciarmos, eu vou falar rapidamente sobre a Danresa. Muitos de vocês já nos conhecem. A Danresa é uma consultoria em cybersecurity que já está há 23 anos no mercado. E nós temos três principais pilares, que é a segurança da informação, infraestrutura de redes e comunicação de TI. Temos um nome muito forte no mercado, com presença em grandes empresas de multissegmentos. E hoje somos mais de 400 colaboradores diretos e indiretos, atuando em todo o território nacional e também com presença e atuação Latam. A Danresa é uma MSSP que fornece serviços gerenciados de segurança com esteira de instalação de equipamentos de segurança em massa, suporte, monitoramento e SNOC 7x24x365. Atuamos em clientes no segmento de Service Providers e Enterprise e os nossos projetos em Cybersecurity são de alta complexidade, com excelentes cases conquistados ao longo dessa nossa trajetória, o que torna a Danresa uma grande integradora de soluções em segurança da informação. Oferecemos segurança para endpoints, segurança de e-mails, redes, segurança para aplicativos web, segurança para aplicativos mobile e segurança mobile, fonte de relatórios e gestão centralizada, scan de vulnerabilidade, segurança para nuvem pública, segurança de senhas, segurança de acessos a redes locais e, é claro, segurança para acesso remoto. Ou seja, a Danresa está presente em toda a malha de segurança e camada de infraestrutura de TI para sua empresa. A Danresa é Sophos Platinum Partner, que é uma das mais altas, né, qualificações da Sophos, e não é à toa que temos muito orgulho do nosso time de analistas, que são todos engenheiros e arquitetos Sophos. Então é isso, pessoal. Vou deixar aí agora a palavra com os especialistas. Obrigada novamente pela presença de todos. De novo, aproveitem essa oportunidade, interajam ao máximo com os nossos palestrantes. Lembrando que vocês podem utilizar o chat para fazer perguntas e comentários ou utilizar o botão Q&A, que está localizado na parte inferior dentro da sua tela do Zoom. Desejo um ótimo evento aqui para todos. E agora eu vou passar a palavra para o Daniel Porta. Tá me ouvindo, Daniel? Tô ouvindo sim, Ingrid. Deixa eu só compartilhar aqui a minha tela. Pronto. Muito bem, pessoal. Muito obrigado aí pela presença de todos.
Ficamos muito felizes aí com a presença de vocês. A gente vai ter uma dinâmica bacana aqui durante o evento, então podem ficar à vontade para fazer perguntas. Vamos ter essa parte teórica bem rapidinha, só para vocês conhecerem e entenderem todo o processo que estamos querendo trazer. E vamos ter um lab bem bacana, né? Agradeço aí, primeiramente, o Anderson, Rafa Foster, pela presença. E vamos que vamos. Eu vou colocar uma enquete rapidinha aqui na tela. Vou dar mais ou menos uns 15 segundinhos para vocês responderem. Se está aparecendo para vocês uma enquete, rapidinho, se puderem responder, vai ajudar aí no direcionamento. Mas, enquanto vocês respondem... Anônimos, né? Assim, a gente só mostra aí o percentual de... Sim, fiquem à vontade. Não vai aparecer ninguém, vai aparecer só o percentualzinho mesmo, né? Mas muitos de vocês já conhecem a Danresa como uma grande especializada integradora de serviços de segurança de fabricantes mundiais no mercado, né? E também muitos já nos conhecem como uma grande MSSP, uma Managed Security Service Provider, uma empresa que ela presta serviços de segurança, de gestão de segurança de TI, né? E também já falamos muito sobre as nossas soluções e produtos de destaque em segurança da informação com esses fabricantes nos webinars anteriores. E hoje, né, até por um pedido de vocês nos webinars anteriores, por muitos pedidos de seguidores nossos, a gente vai aprofundar um pouquinho na questão do MSS, a importância do MSS. E o nosso MSS, ele tem evoluído continuamente ao longo dos anos e hoje nós apresentaremos uma grande inovação conquistada através de uma parceria sem igual com a Sophos. E em primeira mão, vamos apresentar a vocês o Danresa MSS Powered by Sophos. A Danresa e a equipe global de especialistas Sophos juntas, cuidando da segurança da sua infraestrutura de TI 24 horas por dia, 7 dias por semana. E a gente vai mostrar para vocês como isso funciona. Até porque, muitas vezes, a gente sempre ouve isso, né, e vê essa necessidade, né? Os nossos clientes compram os produtos do fabricante e falam, puxa, mas será que o fabricante também poderia tomar conta do meu ambiente? Será que eu posso ter o fabricante monitorando o meu ambiente também? A resposta agora é sim. Com o MSS Danresa Powered by Sophos, a Danresa e a Sophos vão cuidar do seu ambiente juntos. Então, o fabricante Sophos, que desenvolveu os produtos, que desenvolveu os sistemas, que conhece, que tem toda a inteligência, maturidade, que desenvolveu tudo, o idealizador está junto com a Danresa agora, monitorando o seu ambiente e cuidando dele para que padrões, melhores práticas, configurações, qualquer tentativa de cyberataque seja mitigada, resolvida em real time, dando consultoria especializada para vocês, junto com a Danresa. Mas vamos seguir aí. Eu vou compartilhar o resultado com vocês, um percentual, não sei se todos estão vendo. Então, a gente teve aí que 44% responderam que sim, já possuem um serviço de MSS, e 56% que não. Tá? Independente disso, né? Tanto aos que já têm ou que não têm, muitos têm isso em casa ou têm com terceiros, o nosso serviço ele consegue se transformar num serviço adicional e complementar de qualquer outro serviço que exista dentro da empresa. E a importância dele, e vocês vão entender o porquê. Mas é isso que a gente vai começar a falar agora. Então, para a gente contextualizar, né? O que é, então, né? O Danresa MSS Powered by Sophos, esse nome comprido aí que nós idealizamos juntos, né? Tem um motivo. Então, é um serviço 100% gerenciado, segurança da sua infraestrutura de TI, pela equipe de SOC da Danresa, com todo o MSS que o envolve, mais os especialistas, né, da equipe global da Sophos. E o que, que a gente ganha com esse MSS? Né? A gente vai começar a explicar um pouquinho melhor. Mas você ganha um SOC moderno, completo, entregue como serviço gerenciado. Você ganha uma camada proativa de caça-ameaças cibernéticas.
Vocês lembram que nos webinários anteriores, inclusive gravados no YouTube, a gente tem webinars falando só sobre a parte de MTR. Então, agora nós temos uma camada de MTR provida pela própria Sophos, mais monitoração avançada de segurança, conectividade e disponibilidade desses dispositivos, e uma consultoria estratégica direcionada e personalizada para o negócio de sua empresa, de modo sob medida. E tudo isso, pessoal, 24 horas por dia, 7 dias por semana. Agora, vocês podem tirar férias, vocês podem ir para a praia, para o campo, passear, porque nós vamos estar cuidando do ambiente de vocês, para vocês. Mas, volta aquela pergunta, né? Por que eu preciso de um MSS? Né? A gente viu que algumas empresas têm, outras ainda não têm. Por que nós precisamos de um MSS? Poxa, a gente tem acompanhado as notícias e falamos na introdução, a própria Ingrid trouxe, né, alguns indicadores, e eu posso até compartilhar com vocês depois, né? A gente tem sempre compartilhado esses indicadores, mas vamos pegar alguns. Né? Uma pesquisa recente feita pela própria Sophos, né, trouxe que 37% das organizações foram atingidas por um ransomware no ano passado, o que é bem crítico. Dessas 37%, 54% foram comprometidas, ou seja, elas tiveram realmente o seu ambiente criptografado. Conseguem entender isso? E 25% foi a alta de ataque ransomware até outubro de 2021. Eu não sei se vocês têm percebido, eu imagino que sim, têm acompanhado, mas o mercado tem falado isso continuamente, né? Sobre, a gente ouve agora notícias até na televisão, em noticiários que são populares do aumento de ataques ransomware. Por que isso tem acontecido? Eles têm se tornado cada vez mais direcionados. Empresas até que conhecemos têm sido atacadas, né? E uma outra pesquisa muito importante, ela trouxe que 48% dos consumidores não comprariam de empresas que sofreram ataque cibernético. O que, de certa forma, até faz um sentido. Né? Quem que gostaria de ter os seus dados expostos? Ou quem confiaria numa empresa que foi comprometida? Né? Isso mexe muito com a imagem da empresa no mercado. A gente sabe disso. Né? É muito difícil fazer um nome. Né? Leva-se tempo para se criar um nome. Mas, às vezes, em um minuto, você estraga todo um trabalho que foi feito ao longo de anos. Né? Não vamos deixar que o ransomware ou que os cybercriminosos façam isso, não é verdade? Bom, e quem precisa de um MSS? Puxa, nós sabemos que todas as empresas, não interessa se é uma empresa pequena, média ou grande, todas elas tratam, todas elas lidam contra desafios importantes relacionados à cibersegurança, seja combater as ameaças, evitar sequestros dos seus dados, roubos de informações, fraudes. Puxa, ter os serviços indisponíveis, né? Sites, sistemas, arquivos, imagina um ambiente todo parado, os clientes podendo acessar, consumir o serviço e não conseguindo. A adequação da LGPD, né? Que está evidente e está cada vez mais importante, né, no nosso meio, você conseguir proteger os dados dos seus clientes. Imagina um vazamento de informação, né, como isso mancha a imagem da empresa e evitar prejuízos. Né? Muitas vezes o atacante já está na sua empresa roubando informações sem você saber, por uma brecha que às vezes nem foi mitigada. Né? Muitas vezes, quando assumimos um contrato de MSS, nós descobrimos algo lá que tem que ser expulso, né? Para que as coisas voltem a funcionar da maneira correta. Mas, enfim, é muito importante ter um serviço de MSS na empresa. Alguém de fora olhando para isso, né? Para esses desafios. E quais são as preocupações de TI? Né? Essa aqui é uma outra enquete que, enquanto eu vou comentando, eu vou compartilhar com vocês, que são as preocupações de TI. Nós pegamos 5 preocupações que nós julgamos importantes e que nós encontramos conversando com várias empresas. Então, a primeira seria, eu não sou uma... Imagina que vocês são empresas de vários ramos, logística, educação, financeira,
varejo, né, indústria. Puxa, como é que eu vou reter, encontrar e manter talentos de diversas áreas da área de cibersegurança na minha empresa? Como é que eu vou fazer isso? E depois que eu treino essas pessoas, puxa, ela vai embora e leva todo o histórico de conhecimento da minha empresa. Depois, otimizar o valor dessas ferramentas adquiridas. Puxa, eu comprei o melhor firewall, o melhor anti-spam, o melhor protetor de endpoint, o melhor UAF, mas eu não tenho tempo para cuidar disso. Eu não tenho expertise em todas essas áreas. Afinal, eu preciso tomar conta do negócio da empresa com relação a TI, né? E mesmo que eu coloque lá para cuidar, logo ele vai ser absorvido para outro foco da empresa. Depois, implementar e manter uma equipe de caças a ameaças. Puxa, como é que eu vou colocar agora, convencer a minha empresa para uma equipe de caça a ameaças? Manter o programa de segurança atualizado. Às vezes a gente até escreve lá o procedimento, todas as práticas e ponto. A empresa cresce, aumenta as unidades, e como é que eu faço aí para manter isso atualizado? E cobrir todas as brechas de segurança. É um grande desafio, porque a empresa também está crescendo, né? E como é que eu vou continuar? Eu tenho que rapidamente mover para a nuvem, eu tenho que rapidamente criar novas regras no firewall, e rapidinho, né, liberar isso, bloquear aquilo, e quem que vai cuidar disso para mim depois no dia a dia? Eu tenho a resposta. Né? É alguém que você vai trazer de fora para cuidar do seu ambiente. Mas vamos ver aqui quais que foram as preocupações mais votadas. Estou encerrando aqui a enquete. Vamos compartilhar com vocês. Vamos lá. É, eu já imaginava, né? Tem os grandes rankings aqui, ó. Cobrir todas as brechas de segurança. Realmente, são muitas brechas de segurança. Os atacantes procuram qualquer buraquinho para entrar. Encontrar e manter talentos. Realmente, pessoal, muito difícil. Você encontra, treina, mantém e ele vai embora. E quando ele vai embora, ele leva todo o conhecimento que ele tinha e você tem que contratar uma pessoa nova, treinar de novo e assim por diante. Manter o programa de segurança atualizado. Um grande desafio. Implementar e manter a equipe de caça ameaças é uma preocupação. Essa deveria, inclusive, ser a primeira, né? Porque a gente vai falar um pouquinho sobre o contra-ataque. É algo muito recente, né? A gente tem falado disso muito recentemente, mas é porque essa estratégia se opõe à evolução dos cibercriminosos, né? E a gente vai falar aí depois mais um pouquinho. Mas muito legal, muito obrigado pela participação de vocês. Enquanto eu vou falando, eu vou colocar mais uma, que seriam as camadas de serviço no MSS. O que vocês gostariam de ter? O que vocês acham mais importante? Enquanto isso, podem ir votando, eu vou falando dos quatro pilares que nós construímos para cuidar do ambiente de infraestrutura de TI de uma maneira que atenda todas as necessidades. Então, primeiro, a gente tem o pilar do serviço potente contra ameaças cibernéticas, que é manter o ambiente protegido. Ficar à frente dos problemas de infraestrutura de TI, essencial. Não adianta estar correndo atrás do rabo, como diz, né, por aí popularmente. Você tem que estar um passo à frente, 2, 3, 10 passos à frente. Como é que você faz isso? Ter uma equipe de caças a ameaças. Isso é extremamente importante. E cuidar para que o ambiente esteja sempre com conectividade, disponibilidade e pronto para crescer. Porque você precisa manter os seus sistemas disponíveis, queira os seus funcionários, parceiros e negócios estejam dentro da empresa ou fora da empresa. Isso é um desafio. E visualmente, né? Como a gente entende aí o serviço da Danres MSS? Como que o MSS ele aparece? Eu queria que vocês vissem bem essa imagem, porque ele é como se fosse uma camada adicional, como se ele fosse um escudo de segurança. Ele se coloca como uma camada na frente da sua equipe de TI, junto com a sua equipe de TI, protegendo, orientando, monitorando e organizando ela para que ela esteja segura. Então, a gente fica à frente aí como uma camada protetora. Indo mais a fundo, pessoal, vamos lá, vamos entrar mais a fundo. Como isso funciona mais a fundo? Só compartilhar os resultados da enquete rapidinho, pessoal. Então, sim, 71% precisa de uma monitoração, ou julga importante, desculpa, uma monitoração avançada de segurança. Conectividade e disponibilidade, perfeito.
é um dos serviços que nós atuamos. 57% SOC moderno é o que nós também entregamos com o nosso MSS. Empatou aqui caça às ameaças. Ó. Legal, pessoal. Muito importante, sim. E está de acordo com o que nós precisamos. Entregamos. E toda a parte de consultoria estratégica. Essa consultoria estratégica ela é feita o tempo todo durante a prestação do serviço, tá? E ela é extremamente importante. E outros serviços vão estar aqui. Depois, quem quiser comentar no chat ou quiser colocar para a nossa equipe, fique à vontade, tá bom? Deixa eu interromper aqui o compartilhamento. Desculpem. Voltando aqui, a ideia era mostrar para você um infográfico de como nosso serviço se coloca como uma camada de segurança integrada, externa e complementar aos serviços que a sua empresa já tem. E aqui nesse slide, eu queria que vocês vissem como isso funciona no detalhe, como é que tá legal? Então, a sua empresa, com todos os dispositivos de segurança, né? Aqui a gente olhando para os dispositivos do ecossistema Sophos, a sua empresa com proteção de e-mail, com Intercept X, MTR, com a proteção do Cloud Optics, com a proteção Intercept X de servidores e endpoints, com a proteção do Sophos e-mail, a proteção de todos os itens, né, de camada, de segurança, Sophos, protegendo a sua empresa. E olha que interessante, esses dispositivos estão reportando os seus logs para o Sophos Central. O Sophos Central é uma plataforma extremamente robusta e importante para o processo, e ela fica lá na nuvem da Sophos. E isso é muito legal, porque você não precisa implantar nada na sua empresa, você não precisa implantar nada com relação a isso na sua nuvem, está na nuvem da Sophos. E os seus dispositivos estão mandando os logs para o Sophos Central, o Sophos Central está processando tudo isso e compartilhando informações desse log com o Sophos Lab, que é toda a plataforma de inteligência de cibersegurança da Sophos mundial, minerando essas informações, tratando isso com inteligência artificial e armazenando esses dados num local chamado Data Lake, que toda a equipe global de elite, de especialistas da Sophos tem acesso para mitigar essas informações e entender se o seu ambiente está com as melhores práticas, se ele está configurado corretamente, se tem alguma ameaça em andamento e trocar informações com a equipe da Danresa para tratarmos isso em conjunto. Entenda também o seguinte, esse Data Lake também pode ser acessado pelo seu time, ok? É algo que o seu time, o nosso time e o time da Sophos podem acessar em conjunto os seus dados para fazer análises e correlação de eventos dos mais diversos tipos. E todos os eventos de emergência são atuados imediatamente pela equipe de MTR da Sophos, para que nenhuma ameaça seja concretizada. Tudo bem até aqui, pessoal? Alguma dúvida? Fiquem à vontade. O que ganhamos com isso, pessoal? Vocês vão ter agora, nesse MSS, a Danresa e a Sophos como parte do seu time. Nós atuamos como parte do seu time. E de que forma? De forma transparente, e você tem o controle de todo o processo no ponto que você quiser, da forma que você quiser. Lembrando que as emergências são tratadas sempre em paralelo e de maneira rápida pelo time de MTR da Sophos junto com a Danresa. Então, nosso time inicia remotamente todas as ações para interromper, neutralizar qualquer tipo de ameaça que venha a bater no seu ambiente, tá? E se antecipando também. O que mais que a gente ganha com esse time maravilhoso aí de especialistas, né? Uma experiência de elite, porque hoje, né, são mais de 2 mil clientes atendidos por essa estrutura de MTR, né? Equipe altamente treinada, caçadores de ameaça cibernética e, como nós gostamos de dizer, eles são os engenheiros e hackers éticos, os famosos hackers do bem. Eles conhecem como funciona a mente de um hacker e sabem como contra-atacar, como mitigar, o que tem que ser feito. Eles conseguem entender como um hacker faria para entrar. E tendo isso em mente, eles impedem, eles atuam proativamente.
e os engenheiros em cibersegurança da Danresa atuando junto nessa camada, criando toda a estrutura de comunicação, de atendimento e de informação que a gente vai passar para vocês aí logo mais. O que você ganha também com isso? A gente passa a conhecer o perfil da sua empresa, o perfil de segurança, o perfil de ataque. A gente começa a entender indicadores de ataque. Por que que vocês estão sendo atacados? Quais são as motivações que levam o atacante? Por que que o atacante quer atacar a sua empresa? O que que tem lá que ele quer? Por onde ele está tentando entrar? Isso é muito importante para podermos fazer a blindagem. E indicadores de comprometimento. Essas informações você provavelmente não tinha antes de a gente entrar com o serviço de MTR. Muito importante também é que todo o processo funciona com camadas de mitigação, camadas de machine learning, inteligência artificial e técnicas de pessoas focadas. Isso mitiga e isso torna as identificações muito mais fidedignas. A gente tem baixíssimo falso positivo. E não podemos deixar de mencionar, reforçando aqui, a resposta humana focada. Nós temos realmente pessoas, engenheiros, pessoas da Sophos Global cuidando e mitigando o seu ambiente de infraestrutura de TI durante todo o tempo, 24 horas por dia. Você pode, inclusive, junto com o time da Danresa, fazer reuniões com essas pessoas, tirar dúvidas com essas pessoas e fazer uma consultoria estratégica junto com eles. Indo além nos próximos pilares, você fica à frente dos problemas de infraestrutura de TI. É um sistema, um contrato de prestação de serviço 24/7, com SLAs mensuráveis, plano de tratamento de riscos de segurança e planos de melhorias contínuas. E todo o processo de conectividade, nós fazemos uma imersão na sua rede, no seu, um entendimento de toda essa estrutura de conectividade, de matriz, data center, filiais, unidades de negócio, nuvem pública, entender as questões de conectividade para implementar redundância, balanceamento, toda a parte de SD-WAN, escolha inteligente de link, alta disponibilidade para que os seus aplicativos, os seus sistemas conheçam e tomem os melhores caminhos para a melhor conectividade. E quais são os recursos que você vai ter à sua disposição? São inúmeros. Você passa a contar com o Service Desk completo, baseado no ITIL, com gestão de tickets históricos, acompanhamento de solicitações e ocorrências em tempo real. Isso você tem acesso. Portal do cliente, lá você tem dashboards, relatórios, informações complementares, tudo o que você precisa para ter uma tomada de ação estratégica. Todo o inventário dos equipamentos, experts, base de conhecimentos. Nós também fazemos instalação e suporte em todo o Brasil, com mais de 400 colaboradores certificados e altamente qualificados para ir até as localidades em qualquer ponto do Brasil. A documentação do ambiente operacional vai estar na palma da sua mão no portal do cliente. Backup dos ativos monitorados, equipe de segurança qualificada, todos os nossos analistas são certificados, engenheiros e arquitetos Sophos, e equipe de gestão preparada, certificada, qualificada para falar com vocês sobre assuntos operacionais. Bom, não é? Quem não queria isso? E os benefícios, né? A gente estava falando sobre a questão dos benefícios. Vamos olhar para os indicadores de ataques que vimos e tudo aquilo que vocês já mensuraram nas pesquisas aqui das enquetes, né? As preocupações. O que nós alcançamos com o MSS? Inteligência e processos maduros. A gente consegue aumentar a postura de segurança da empresa. Experiência global adquirida, porque, vamos lá, se acontecer um evento de segurança em um dos clientes que nós estamos atendendo e isso for aplicável a todos os outros demais, isso vai ser aplicado sem você precisar mensurar ou pedir para que seja feito. Expertise em produtos de grandes fabricantes. A gente consegue conectar produtos e plataformas e fabricantes diferentes no processo e nós entendemos e conhecemos todos os outros fabricantes. Compliance. A gente consegue garantir conformidade, padrões, normas, regulamentos. Por quê? Nós documentamos todo o ambiente. Nós tratamos isso com as equipes de vocês. E as informações estratégicas para tomada de decisão. Por quê?
porque a gente está no dia a dia, reuniões semanais, mensais, estratégicas, com relatórios, informações, de tudo aquilo que foi coletado do ambiente de vocês. Um benefício muito importante, a contratação simplificada. Puxa, como é que eu vou contratar o serviço da Res, MSS, Powered by Sophos? Pessoal, é muito simples de contratar. Vocês contratam um serviço e todo o resto é cuidado pela Danresa. Desde cada equipamento, desde toda a implementação, desde todo o processo. A gente costuma tratar isso em forma de projeto, com um gerente de projetos dedicado para a implantação de todo o processo. E aí eu queria até chamar o Renato Porta, o Anderson Freitas, se quiserem complementar aí um pouquinho. Ah, não, pessoal, bom dia. Isso que o Daniel falou é verdade. Assim, a contratação do Danresa MSS Powered by Sophos é muito tranquila, né? A gente tem um time de gerente de contas, um time de engenheiros e pré-vendas, uma reunião com algumas perguntas simples, né? Quantidade de dispositivos, né? A gente chama de assets, que serão protegidos e monitorados pelo nosso MSS. A gente já consegue apresentar uma proposta para vocês, porque é um serviço que já está pré-definido, né? O escopo aqui do nosso lado. E a gente consegue sugerir, né? Inclusive, a abrangência, né? Então, o mínimo que a gente vai fazer é colocar a nossa solução de segurança de endpoint em todos os endpoints do ambiente de vocês, servidores, estações... mas a gente pode estender isso para firewall, para segurança de e-mail, que são vetores de ataque importantes, né? No fim, né, o atacante ele vai buscar sempre um endpoint, né? Vai estar lá buscando explorar uma estação de um usuário que tem acesso a um sistema crítico ou o próprio sistema crítico diretamente, mas ele faz isso através de alguns passos antes de chegar nesse endpoint ou nesse banco de dados ou nesse sistema crítico que ele quer criptografar ou vazar uma informação, e aí a gente consegue colocar outras camadas, né? Como uma proteção de firewall, uma proteção de segurança de e-mail, para evitar que chegue no endpoint. Mas o endpoint é o básico, né? O mínimo que a gente tem que colocar para começar já o nosso serviço de segurança do MSS Powered by Sophos. E aí a gente consegue, uma quantidade de dispositivos, aí já fazer uma proposta comercial, implementação super rápida de executar, e aí, em poucos dias, a gente já tem o ambiente de vocês rodando, monitorado pelo nosso time e pelo time da Sophos em conjunto. Isso é extensivo, como eu falei, né, a outros produtos, né? Então, o MTR, né, a caça ameaças aí, integrada com o time da Sophos, pode ser integrada a outros produtos. E hoje, outros produtos Sophos, né? Então, Faro da Sophos, ou a segurança de e-mail da Sophos, segurança de nuvem da Sophos, mas já tem aí um coming soon, né? A gente já está estendendo, a Sophos já está trabalhando para conectores para a gente abranger alguns dispositivos de terceiros. Então, hoje o meu Faro é o Faro de um outro fabricante, por exemplo, Fortinet, Palo Alto, até o Office 365, que muitos clientes usam hoje, e eu não posso substituir o Fire com um contrato vigente, tenho ele como serviço já com outro player, ou acabei de investir, tenho uma licença ainda para 3 anos valendo, não tem problema, gente. A Sophos, pensando nisso, desenvolveu conectores com esses fabricantes, e esses fabricantes também vão enviar os logs para o Data Lake, e a gente vai conseguir... agora já em 2022, né, começar a fazer esse trabalho do MSS Powered by Sophos com o time global de hackers da Sophos, né, os hackers do bem aí, monitorando o ambiente de vocês, mesmo que vocês tenham produtos de terceiros, tá? Então, isso é uma notícia muito boa, porque a gente vai conseguir ficar cada vez mais abrangente e garantir cada vez mais a segurança do ambiente de vocês. Acho que é isso. O Anderson quer colocar alguma coisa? Sim. Muito boa a apresentação, Dani. Foi, acho que preencheu bastante as lacunas aqui. Eu só queria complementar colocando que isso aqui não...
essa iniciativa não é iniciativa standard, tá? Só para a gente poder colaborar aí. E esse produto, isso que a gente está entregando para o mercado hoje, é resultado de um esforço que a gente vem construindo há 3 a 4 meses. Até no começo, quando começamos a unir as pontas disso, desse produto barra serviço, a gente pensava que em discussões que não conseguiríamos finalizar, né? Alinhar todas as pontas, fechar tudo, tem um background bastante completo para entregar todas essas facilidades e a gente conseguiu, a gente deixou isso tudo pronto e isso aqui é um cenário de collab entre indústria e o entregador de serviço, no caso da Danresa, né? E esse serviço, aliando tecnologia e pessoas, principalmente pessoas, entre aspas, pessoas, entrega o que a gente identifica hoje, que é uma vantagem competitiva frente ao cenário de ameaças. O que é isso? E o que eu trago aqui não é uma narrativa, é o mundo real hoje. E a gente viveu isso bem perto, claro, não vamos citar nomes, mas tratar a segurança no nível além do que do standard que está sendo oferecido no mercado traz essa vantagem. Essa vantagem competitiva reflete, inclusive, nos negócios. A gente viu cenário, a gente viu histórias recentes de ataques onde vimos dois competidores, né, e clientes migrando de um provedor de serviço para outro por conta de um ataque, né? Então, o impacto, além de todo o impacto operacional do cliente, ele se estende, ele se agrava muito, né? Existem perdas financeiras consistentes. Esse é o grande fator. E o que a gente está pensando em entregar aqui traz uma vantagem competitiva para esse cenário de ameaça, porque é uma competição que a gente vive hoje, dentro da realidade que a gente tem recebido, inclusive que o Dani comentou aí. Hoje, praticamente, existe até uma imprensa marrom para divulgar isso, né? A gente tem alguns conceitos ainda meio equivocados do Brasil, mas enfim. Com todo esse modelo que a gente está entregando aqui, esse produto que a gente está colocando hoje disponível no mercado, em conjunto com a Danresa, os benefícios agregados são vários, inclusive alguns que o Dani pôde colocar aí, claro que a gente teria vários outros, né? Mas simplificar esses processos é um ponto-chave, né? Simplificar, como foi colocado, simplificar aquisição, simplificar gestão, postura, a continuidade em si desse bloco de segurança hoje que faz tanto sentido e tão importante aí nos negócios das empresas, tá? Eu acho que a gente dá continuidade agora, Dani, e depois a gente traz mais alguns comentários aí para complementar no final. Cara. Ah, só adicionar mais um ponto rapidinho. Isso que o Anderson falou é verdade. A simplicidade da implementação e da contratação é bastante relevante, né? Então, assim, é uma assinatura conosco e toda a parte de ferramental, pessoas, processos, tudo isso já vem embarcado e a gente se vira com todo o resto. Você não vai precisar comprar um produto, você não precisa investir, né, digamos assim, em nenhum produto. Para que a gente possa executar esse serviço. Todo ferramental, todo produto, tudo que tiver que ser colocado para que a gente possa monitorar o ambiente de vocês, bloquear as ameaças e garantir a segurança do ambiente de vocês, é colocado pela Danresa, já incluído dentro da plataforma, né? E essa integração com o time da Sophos, como o Anderson bem colocou, é um trabalho que a gente desenhou aí e trabalhou muito, né? Então, o time global da Sophos monitorando o seu ambiente, junto com o nosso SOC, que conhece o ambiente de vocês, está aqui, né, mais próximo, no DIP, no dia a dia. Né? Então, tem uma interface entre nós e o ambiente de vocês. Né? Então, essa comunicação toda, e inclusive reuniões, né? Assim que você assina esse serviço, existe uma reunião de kickoff, o time da Sophos Global participa dessa reunião. A gente vai entender as configurações do ambiente de vocês, quais são as melhores práticas, o que está faltando, se tem configurações a serem corrigidas. Tudo isso
a seis mãos, né? Vamos colocar assim, né? Cliente, Danresa e Sophos trabalhando em conjunto como um único time para garantir a segurança do seu ambiente. Então, eu como cliente ficaria muito tranquilo sabendo que tem todo esse poder, né, de proteção aí trabalhando em meu favor. E, gente, a gente está comentando de tudo isso e não imaginem que algo caro deve ser contratado. A ideia foi exatamente trazer isso, ser viável para empresas de todos os tamanhos. Por isso que isso é cobrado pelo número de assets. Se você é uma empresa que tem 100 usuários, 50 usuários, você vai ser tarifado por esses 50, 100 assets, né? Vamos colocar aí, nem sempre usuários, são dispositivos e redes e tudo mais. Se é uma empresa de 20 mil usuários, você vai ser tarifado por essa quantidade, né, de usuários. Então, assim, tem para todos os tamanhos de empresa e de forma bem simplificada na contratação. É isso, pessoal, mensagem que eu queria dar, podem seguir aí. Legal, pessoal, vamos lá. Queria só dar continuidade, mostrando para vocês rapidamente agora algumas coisas mais visuais, né? A gente falou sobre vocês terem acesso a um Service Desk, né? A gente tem um sistema de gestão de Service Desk muito robusto, com muitas informações, ele é baseado no Wire, isso fica a acesso de vocês com painéis, com relatórios, com informações para feedback de qualidade de serviço, né? Então, tudo isso fica na mão de vocês também. Painéis de monitoração de dispositivos de sua empresa. Então, a gente consegue monitorar os dispositivos de segurança, recursos desses dispositivos, toda a parte de SD-WAN, de balanceamento, de memória, saber se VPN caiu ou não caiu, saber latência, jitter. A gente consegue monitorar toda a saúde dos equipamentos para ter certeza que eles realmente estão bem e qualquer desnivelamento, qualquer coisa que saia da curva, o nosso time fica sabendo antes de vocês e atua proativamente, né, registrando tudo nas ferramentas. E uma coisa muito importante é toda a conexão e integração entre os sistemas. Então, o sistema de monitoração, escalonamento, de segurança, da parte de MTR, tudo conversa com sistemas de tickets, com sistemas que vão estar na mão de vocês aí no dia a dia. Dado e auditável, né? Isso é muito legal. Exatamente, isso é muito importante. E toda a parte de monitoração, análise, gestão de segurança, vinda do Sophos Central, vocês também têm acesso a todos os painéis, né, de todos os logs que vêm de cada elemento, né, a gente tinha falado, né, do todo o ecossistema Sophos, endpoint, servidor, dispositivos móveis, nuvem pública, o firewall, o e-mail, toda a parte de rede sem fio, o WAF, o ZTNA e outros equipamentos, né, que conversam com o Sophos Central, todos esses logs importantíssimos e poderosos estão na mão de vocês. E o que que a gente, quando a gente falou lá da parte de inteligência artificial, você passa a ter prevenção preditiva, né? Passa a ter detecção de nível empresarial, resposta automatizada a incidentes, ele tem telemetria automatizada, sincronizada entre esses produtos, os produtos se conversam, os logs são correlacionados, ocorre uma investigação entre os produtos. Todo o ecossistema Sophos, como falado, passa a se conversar, ele tem aquela segurança sincronizada, isso faz com que você tenha um aumento da proteção e uma diminuição, né, do custo total de propriedade, o TCO. Você passa a ter painéis que trazem insights, né, para você, relatórios aprofundados. A gente sempre vê as pessoas, né, os clientes, falando, puxa, eu queria ter relatório isso, relatório dessa informação. Vocês vão ter inúmeros relatórios na mão de vocês. Toda a parte do Live Discovery, que traz informações do Data Lake, então vocês vão poder fazer mineração dessas informações, né? Quem gosta de fazer queries, quem gosta de se aprofundar tecnicamente, né? Então, a captura, a neutralização de ameaças, de segurança, o acesso aos indicadores, acesso aos indicadores de comprometimento, está tudo lá guardado na Data Lake e fica tudo disponível para vocês terem acesso, como também o nosso time e o time da Sophos terá acesso para fazer as análises conjuntas. E aqui, né, todo mundo gosta de ver o mapa
de cadeia de ataque. Vocês vão ter na mão de vocês o mapa de cadeia de ataque de início a fim. Análise de causa raiz, mitigação do processo de ataque, ação estratégica proativa com os recursos de inteligência artificial, mais pessoas que fizeram essa análise. A gente consegue tomar ação preventiva, fazer uma intervenção com o time global, elite da Sophos, e toda a consultoria da equipe especializada da Sophos. Seguindo a mais o que você tem com o nosso NCS, toda a parte de gestão de mudança, toda a gestão de sense, toda a parte do portal de cliente com uma série de dashboards, informações correlacionadas para entregar para diretores, para técnica e assim por diante. Todos os planos e melhorias contínuas que são executados semanalmente, mensalmente e periodicamente, conforme as suas necessidades. E é isso, pessoal. Eu gostaria de passar, então, agora a palavra ao time de lab. Eles vão fazer um laboratório rápido para vocês. E se tiverem algumas dúvidas, fiquem à vontade para levantar a mão e compartilhar aí com a gente as suas necessidades. Rafael, está me ouvindo? Diogo, está me ouvindo? Opa, estou sim. Compartilhando aqui minha tela, já para dar início ao lab, me avisem quando estiverem vendo, por favor. Estou vendo sim. Maravilha. Então, a ideia aqui do laboratório é a gente demonstrar, né, num ambiente, um usuário trabalhando aí num dia normal, né? E aí, como a proteção da Sophos e da Danresa vai trabalhar em cima disso, na camada superficial até as camadas mais profundas, né? Então, como vocês podem ver aqui, eu estou simulando a máquina de um usuário trabalhando normalmente, tem um RBP aqui conectado a um servidor, né? Estou pingando o servidor aqui para demonstrar. Eu tenho a proteção, né, de antivírus, o InterceptX funcionando, meu computador está protegido, está com todas as proteções ativas, tudo ok, né? E aí, eu tenho uma planilha aqui que eu recebi internamente, né? Teoricamente inofensiva, né? Eu tenho uma macrozinha aqui para fazer um cálculo. E aí, a partir do momento, né, que eu peço para essa macro rodar, para ela fazer o cálculo e tudo mais, em background ela está rodando um malware, né? Que está tentando infectar aqui minha máquina. E a hora que ela percebe o início dessa infecção, né, o InterceptX já entende essa ameaça, né, já mostra que já ficou amarelinho, alerta. Eu já perdi a conexão com o meu servidor, né, vocês podem ver que o RBP aqui, ele já parou, né, eu já não tenho mais acesso ao RBP, então ele já isolou minha máquina, né, e aí ele vai começar a trabalhar para nessa primeira camada, essa camada mais superficial, já fazer a proteção, já mitigar esse incidente que ocasionou aqui numa planilha, teoricamente, que era inofensiva, né? Então, dentro de poucos segundos aqui, ele já vai começar a fazer a limpeza disso, né? Vocês podem ver que ele já tem algumas mensagens aqui para contatar a equipe de TI e tudo mais. E aí, eu tenho o InterceptX trabalhando já para fazer a mitigação desse incidente, tá? E aí, em poucos segundos, isso aqui já vai restabelecer, eu já vou ter a conexão novamente e essa primeira camada já vai ter sido limpa, né? Então, ó, eu já tenho aqui o meu dispositivo, já ficou verdinho, eu já tenho aqui o ping novamente no servidor e meu RDP se restabeleceu, né? Então, essa já é a primeira camada aí de proteção. Opa, e aí, vocês podem ver aqui, ó, eu tenho o meu analista de SOC, né, minha equipe de SOC, que já detectou essa ameaça. E aí, eles vão trabalhar agora, então, nas camadas mais profundas, né, para identificar a origem desse incidente, o que mais pode ter causado, para onde isso se espalhou, né? E aí, eu vou passar a palavra, então, para o Rafael Fossa, que ele vai fazer essa demonstração de como a equipe aí da Sophos, né, de MTR vai trabalhar em conjunto com a Danresa para em cima desse incidente, né? Posso ser meu? Isso aí. Opa, tô ouvindo. Me escuta bem? Escuto sim. Tá bom, perfeito. Então, obrigado, Joe. Acho que realmente a gente vai mostrar um pouquinho de como é que funciona essa ideia do Threat Hunt. A gente vai ser um pouco mais rápido até pela questão do tempo. Mas é importante entender que as soluções já estão trabalhando para trazer essa proteção. Então, ali como o jogo mostrou, o endpoint está conectado,
teve algum problema, problema que veio ali de um Excel, a gente vai descobrir isso agora, o que aconteceu, mas o firewall também já trabalhou em conjunto com o endpoint para isolar aquela máquina da rede, ela está atrás de um firewall. Então, as proteções já estão ali trabalhando para conseguir, de uma forma aí mais automatizada, conseguir resolver aquele problema. Mas como que a gente consegue também entender a origem, entender quem está atacando a gente, entender também como que aquela ameaça chegou no meu ambiente e também como que a gente consegue melhorar aí as nossas proteções, melhorar as nossas defesas? Aí a gente vai precisar realmente de um modelo muito mais proativo, de pessoas, especialistas, né, humanos aí, que entendem a tecnologia, que entendem os hackers, que entendem os atacantes, para conseguir, nesse modelo, entender quais foram nossas fraquezas e, a partir daí, trabalhar de uma forma muito mais proativa para defender o nosso ambiente. Tá? Então, aqui, eu tenho, bom, como analista de threat hunting aqui, eu recebi ali o alerta, notificação do computador do Diogo, tá? E descobri que isso aqui, ele gerou um incidente para a gente com um arquivo chamado trojan.exe. Então, a primeira coisa que eu vou fazer, eu vou dar uma olhada aqui em centro de análise de ameaças. Como eu vou começar uma análise do zero, já vou começar utilizando o Live Discover. Tem outras ferramentas que eu poderia utilizar aqui, mas, bom, não é o intuito agora. Depois a gente pode até fazer outras sessões mostrando um pouco mais a fundo o que a gente tem de ferramentas aqui dentro do XDR. Tá? Mas é importante a gente começar a fazer a investigação através de um ponto de partida. E meu ponto de partida vai ser esse arquivo. Tá? Então, eu vou olhar aqui em arquivos. Eu já tenho o nome do arquivo, né? Então eu quero olhar qual que é o resto desse arquivo, quero entender o que é aquele executável. Então eu vou executar aqui para a gente ver. A máquina do Diogo já está marcada aqui, então já estou utilizando o Live Discover para conectar automaticamente dentro daquele computador e buscar as informações que eu quero. Daí, a partir daqui, ele já me trouxe essa resposta de forma muito rápida, mostrando aí qual que é o executável que eu estou olhando, em que pasta que ele está, quais são os hashes daquele arquivo. Tá? E olhando aqui pelo hash, eu tenho uma coisa bem bacana que a gente chama de pivot tables. Então, nesse pivot aqui, esses três pontinhos, eu consigo executar outras ações com base nesse dado que eu recebi, que no caso aqui é um hash. Tá? Então, olhando aqui, eu vou olhar, fazer uma consulta com o VirusTotal para tentar entender o que é esse executável. Bom, então, olhando pelo VirusTotal, ele já me conectou aqui na console do VirusTotal, eu já sei que esse hash, ele é conhecido, né, por vários fabricantes, né, Sophos também deve estar aqui, bom, está aqui também, e no final das contas é um arquivo ACAR. Então, se é um arquivo ACAR, muito provavelmente não é nada demais, né, ACAR é utilizado para fazer testes de antivírus. Então, por que que chegou um ACAR dentro da máquina do usuário? O usuário convencional, ele vai olhar e falar assim, bom, o antivírus já fez sobre o trabalho, já fez sobre a limpeza no computador, então acabou, não precisa fazer mais nada. Mas o MSI da Danresa, junto com o time de MTR da Sophos, a gente vai ser um pouco mais curioso, a gente vai tentar entender um pouco mais a fundo o que está acontecendo. Então, aqui voltando aqui para a tela do Sophos Central, o que, que eu posso buscar aí de informações com esses dados aqui? Então, eu vou olhar aqui pelo arquivo. Então, esse arquivo aqui, trojan.exe, vou usar o pivot mais uma vez, né? E a partir daí, eu quero descobrir quem foi que criou esse arquivo dentro do meu computador. Tá? Então, por exemplo, eu vou vir aqui, então, em processos que criaram um arquivo. Tá? Isso que é uma coisa bacana. Ele já vai me levar para uma outra aba. Então, em vez de perder o que eu estava fazendo aqui nessa aba inicial, o que eu busquei de informações aqui, ele vai me levar para uma segunda aba. E nessa segunda aba, eu já vou ter as informações para continuar fazendo a minha pesquisa, e aí eu tenho várias informações aí conectadas aqui. Tá? Então, bom, eu vou colocar um range, não sei que horas exatamente que aconteceu isso, então eu vou colocar um pouco maior esse range, vou mandar executar a consulta mais uma vez, e aí ele vai me mostrar quais foram os processos que pegaram e criaram esse arquivo dentro do computador. Tá? Então, esse aqui, nessa consulta que a gente está fazendo aqui, a gente está fazendo uma consulta aqui praticamente em tempo real, entrando no computador aí do Diogo e fazendo essa consulta, tá? Então, bom, deixa eu aumentar meu range, deixa eu ver se a gente consegue mais alguma outra informação aqui. Lembrando que aqui, pessoal, é o time, né, de segurança da Danresa e da Sophos buscando mais informações aqui sobre essa ameaça, né? O cliente não precisa ter conhecimento para fazer isso. Se quiser fazer, pode, né? Mas é o nosso time de SOC com o SOC da Sophos agora investigando melhor um ataque em andamento. Tá?
dentro do Data Lake de vocês no Sofo Centro. Exatamente. É, eu vou fazer uma outra pesquisa também, então deixa eu ver aqui, de histórico de acesso a esse arquivo. Deixa eu ver se alguém mexeu, manipulou, né, criou esse arquivo dentro do ambiente, fez qualquer outro tipo de alteração desse arquivo. Isso é uma coisa bem interessante a gente ver. Né? Então, bom, vai carregar aqui para mim. De novo. E na máquina, deixa eu ver se a máquina está certa. Esse aqui. Vamos ver se ele traz para a gente alguma informação aqui. Bom, acho que esse arquivo já não deve ter, já não deve existir lá, então acabamos de descobrir qual foi o problema. Então, esse arquivo, isso é uma coisa muito comum, né, de acontecer. Então, se esse arquivo não existe mais na máquina do usuário, né, então a gente, porque o endpoint já fez a limpeza. Então, o que que o analista tem que fazer? Ele tem que começar a buscar outras informações para tentar entender aí o que que acontece dentro do computador. Tá? Então, por exemplo, um analista, o que que a gente poderia fazer? A gente poderia ter várias consultas aqui, focadas em threat hunting para entender, por exemplo, quais são os processos que estão sendo executados no computador naquele momento, que outras atividades aconteceram naquele arquivo. Então, a partir daí, a gente pode fazer toda essa consulta utilizando aqui o Live Discover, e a gente pode também ter essa visão de uma forma gráfica. Tá? Então, olhando de uma forma gráfica, o que a gente pode fazer aqui também? Olhando aqui em trojan.exe, eu poderia vir aqui em Pivot Tables e mandar ele gerar um caso de ameaças. Uma vez que eu gero esse caso de ameaças, ele vai gerar toda essa análise que a gente está fazendo de uma forma gráfica também. Lógico, a gente consegue fazer uma análise mais aprofundada olhando aqui pelo Live Discover, mas ele vai gerar isso para a gente de uma forma mais visualmente um pouco mais simples. Tá? Então é legal porque a gente consegue até apresentar isso para alguém e falar, olha, a ameaça toda no ambiente começou assim, assim, sabe, tudo mais. Então, deixa ele carregar aqui para a gente que a gente já mostra essa parte gráfica, que ajuda muito também a gente entender aí todos os processos, tudo o que está acontecendo dentro do meu ambiente. Tá? Então, aqui, a gente vai ter essa informação de gráficos de ameaças. E aí, aqui, em gráficos de ameaças, por exemplo, acho que deve ser essa última aqui, que aconteceu na matéria. Já tenho algumas informações aqui. Né? Isso que é legal, olha, então, eu tenho algumas informações, inclusive, por onde, qual foi o ponto de partida aqui, então foi o Outlook, então o usuário do Outlook, ele abriu um arquivo aí chamado planilha de controle, ponto, um arquivo do Excel, né, então arquivo do Excel que acho que ele estava trabalhando ali, e a partir daí esse Excel começou a fazer outras ações dentro do meu ambiente. Então uma coisa interessante, então se esse usuário, ele recebeu isso aqui pelo Outlook, então que outros usuários, por exemplo, no meu ambiente podem ter recebido esse mesmo arquivo? Essa é uma coisa importante da gente tentar entender. Será que só a máquina do Diogo aí que recebeu esse arquivo e acabou infectando a máquina dele? Bom, a gente já fez a limpeza, mas será que algum outro usuário corre o risco aqui também? Então, para isso, como a máquina do Diogo ele faz parte aí do nosso ecossistema de segurança, então, a partir daí, eu posso olhar outras informações que não estão na máquina dele, mas informações de um anti-spam, posso olhar informações do meu firewall, posso olhar informações do meu modelo de cloud. Então, aqui, por exemplo, eu vou fazer uma outra pesquisa. Deixa eu buscar aqui por firewall. E aí, eu vou fazer uma pesquisa para tentar entender... Bom, no meu caso, né, meu anti-spam está no Faro, né, então o Faro da Sophos tem um anti-spam também nativo, e eu quero entender quais foram os e-mails recebidos aqui nesse Faro. Tá? Então, bom, nesse caso, a gente já está utilizando os conceitos de XDR em si, eu estou deixando de olhar as informações só na máquina do usuário, né, deixando de me preocupar só com a máquina do usuário, mas me preocupar com o ambiente um pouco de uma forma mais ampla. Então, nesse caso, eu estou olhando direto para dentro do Faro para entender o que aconteceu. Então, aqui, por exemplo, eu já vejo aí dessa consulta, eu já busquei qual que é o firewall, qual que é o serial que está conectado aí com a máquina do Diogo, qual que é o módulo, né, que a gente está utilizando para fazer uma análise, nesse caso aqui é o anti-spam em si. Né? Bom, a gente já sabe qual que é o sender, quem foi que mandou esse e-mail para ele, então, Hammondwares, né, a gente já sabe que isso aqui é bem comum, é um grupo bem conhecido aqui pelo nosso time de pesquisa, que Hammond
Ramon Wares, não sei como se pronuncia aqui, esse Ramon Wares, ele na verdade é um anagrama para Ransomware, né? Então é um grupo já conhecido, a gente já lidou com esses grupos aí em outros ambientes aí de clientes do mundo inteiro, e eles estão utilizando um servidor que preza aí pela anonimização dos dados, né? Então não tem como a gente rastrear de volta quem foi que criou essa conta aqui, né? Então é importante a gente já entender, mas bom, o time da Sophos aqui a gente já sabe quem é esse atacante. Então ele mandou esse e-mail foi escaneado aqui também, tem uma tag aqui, mas é um e-mail de planilha de controle de gastos e o Diogo recebeu isso aqui por IMAP, tá? Então aqui a gente tem informações de regras, eu customizei para ver as informações mais importantes para a gente nesse momento, mas eu poderia customizar para ver outras informações, né? Para buscar outros dados do FAR, buscar análises também de sandbox e tudo mais, mas aqui a gente está fazendo uma coisa um pouco mais breve aí, tá? Dessa análise. Então, bom, tá, então eu já sei que... Muito legal. Legal, né? É bom que, nesse caso, eu já sei que pelo menos só o Diogo recebeu, não tem mais ninguém que está recebendo aqui, e o FAR está me trazendo essa informação, isso aqui que é bem bacana. Nesse conceito de XDR, eu vou conseguir integrar todas as plataformas, né? Como eu falei, então toda a parte de cloud, de outras soluções da Sophos, que não são só endpoint e servidor, mas também, como o Renato adiantou aí também, mais para frente a gente vai conseguir trazer também, já começando no próximo ano, e trazer informações de outras tecnologias também, tá? Então é legal porque, olhando do ponto de vista de análise de ameaças, o nosso time, junto com o time da Danresa, eles vão conseguir expandir os horizontes e buscar informações de incidentes de segurança em vários dispositivos diferentes, sendo eles Sophos ou não. É importante, importante lembrar, né, Rafa, que isso é todo um ambiente montado, onde a gente teve que liberar algumas políticas para conduzir o exercício, né, de demonstração. Obviamente, em alguma dessas etapas, a gente nem chegaria por conta dos níveis de proteções aplicados, né? Exatamente, isso é importante. A gente deixou o ambiente aberto, inclusive, se a gente olhar aqui na nossa console, a gente tem uma política completamente desprotegida, né, para poder fazer isso aqui acontecer. No ambiente convencional, então a gente tem aqui, ó, Ransomware de POC, né? Então, aqui a gente está deixando a máquina propositalmente desprotegida para vocês verem como que o atacante funciona e como é que funciona, no final das contas, essa análise de registro, né? Parte de registro ali, para a gente poder ter visualização, né? Bem, num ambiente convencional, a gente iria já fazer os bloqueios já de uma forma mais prévia, mas pode ser que, por exemplo, eu vou até mostrar o exemplo aqui para a gente ver, por exemplo... Pode ser que o nosso time descobriu que existe alguma falha que a gente viu no ambiente, né? Sei lá, uma política que não foi bem habilitada, não está bem configurada. Então, a partir daí, esse modelo de threat hunting proativo ajuda a gente também a melhorar nosso ambiente e melhorar as nossas defesas, né? Conseguir olhar que, poxa, aquela política está ali, mas não está habilitado um módulo específico, né? Então, por exemplo, nesse caso aqui, para fazer isso aqui funcionar também, então, por exemplo, nesse caso a gente tem aqui o módulo de anti-spam, e no módulo de anti-spam, a política de anti-malware, ela está desabilitada. Então, no final das contas, isso, a gente fez isso propositalmente, mas existem muitos clientes, muitos ambientes que isso acontece. Às vezes alguém faz lá, desabilita para fazer algum teste, para fazer alguma coisa, para deixar uma coisa passar que às vezes não deveria, mas acaba esquecendo de habilitar de novo. Alguém que configurou um firewall ali, configurou um anti-spam e não habilitou as políticas corretamente, não habilitou, por exemplo, o Tamper Protection, que é um módulo muito importante da nossa proteção do endpoint, para evitar que alguém consiga entrar na máquina ali e desabilitar as proteções e tudo mais. Mas alguém foi lá e desabilitou o Tamper Protection. Tá? Então, essa análise também, de uma forma mais proativa, olhando a sua postura de segurança, olhando todo o seu ambiente, é isso que o nosso time vai fazer com bastante expertise, com gente que realmente desenvolveu o produto e conhece o produto a fundo e conhece os outros atacantes aí a fundo também. Né? Muito bom. Parabéns, Rafa, pela apresentação tão, tão deep aí, tão interessante. Né? A gente vendo aí realmente você representando nesse momento o time da Sophos fazendo toda a análise deep do que aconteceu, né? Num cenário, vai, mais normal, alguém teria,
pronto, o antivírus pegou o vírus e acabou. Não, a gente foi a fundo, a gente descobriu por onde entrou, fizemos um entendimento geral do que está acontecendo, isso pode acontecer com outros usuários da empresa, descobrimos que tinham regras, coisas para serem reajustadas no ambiente, e isso vai trazer um equilíbrio de segurança novamente para que o ambiente não receba novos e-mails desse tipo, né? E isso é importante, Dani, porque o que acontece, né? Qual que é a ideia principal desse time todo trabalhando em conjunto com a tecnologia, tá? Se a gente analisar os casos de estudo que a gente tem até internamente na Sophos, um ataque direcionado, por muitas vezes, consiste na permanência do atacante durante 30 dias anteriores. Existem pré-ataques, incidentes que vão montando o caos final lá, digamos assim, e por vezes, ou quase sempre, passam despercebidos. Por quê? Porque está muito ligado à condução de análise do que a gente pode estudar com os dados. A grande questão é que, se não existe tecnologia e pessoas especialistas envolvidas nesse circuito, digamos assim, acaba passando despercebido essas informações. Essas informações, muitas vezes, passam por informações de comportamento, entendeu? E, com isso, a gente consegue definir um pré-ataque, digamos assim, sendo redundante mesmo. Tá? E aí, diminuindo a superfície desse ataque e no resultado final. Né? Lembrando aquela questão que eu coloquei em positiva no início, da questão realmente de vantagem competitiva perante o cenário de ameaça. Então, no final das contas, tem muito... Isso que o Anderson comentou é importante, né? Tem muita coisa que é de um pré-ataque. Então, o atacante começa ali a entender o seu ambiente, começa a entrar na sua rede, começa a descobrir o que você tem, e ele já agenda aquele ataque para acontecer no futuro, né? Então, por exemplo, tarefas agendadas são muito comuns, né? Nesse caso, a gente tem uma tarefa aqui, né? Por exemplo, Google Chrome Updater, que ela vai acontecer daqui a 3 dias, então isso vai dar provavelmente, acho que, domingo, sábado, e ele vai executar um comando obfuscado aqui, criptografado dentro do PowerShell. Então, os atacantes trabalham muito dessa forma, então eles não vão lá no seu ambiente e colocam ransomware para executar hoje, no dia que eu cheguei na sua máquina. Eles já começam a fazer outras ações e entender mais o seu ambiente para, a partir daí, fazer toda a questão do bloqueio em si, do bloqueio da criptografia do seu ambiente, fazer sequestro dos seus dados e tudo mais. Então é importante a gente conseguir realmente ter pessoas que entendam disso, entendam como eles pensam, né, como o Daniel falou, e a partir daí a gente vai conseguir ter um ambiente muito mais seguro. Bacana, parabéns a todos. E é como nós falamos, né? No, quando nós assumimos um contrato de MSS Danresa Powered by Sophos, a gente atua como um projeto, né? Então, primeiro a gente vai estabelecer todo um processo de atendimento e a gente começa a fazer uma limpa desses problemas que a gente começa a encontrar no ambiente, né? Padronização, configuração, começar a tirar os malwares e todos os pré-ataques do contexto para que o ambiente fique, né, blindado, protegido, e a partir de um dia específico, a gente já esteja numa normalidade livre já dos atacantes e com processo sempre em manutenção, né? Isso é um ponto importante. E um outro ponto importante é que todo esse ecossistema é dirigido pelo time da Danresa e pelo time da Sophos, tá? Você não precisa ter nenhum especialista na sua empresa. O que nós estamos dizendo é que, pela transparência, nós compartilhamos esse ambiente com você. Se você quiser ter no seu time alguém que entre nesse ecossistema, você tem acesso total a ele também. Entender, curioso, né? É legal. E a gente dá esse apoio todo. Pode falar, Fausto. Não, eu ia comentar, mas se você não quiser contratar alguém para ficar de madrugada olhando as informações em nada, então o time da Danresa vai trabalhar proativo nisso. Né? É isso aí. Para tirar suas férias. Tem uma pergunta aqui, né? A pessoa falou, poxa, todos os dados são enviados pro Data Lake, né? Como é que fica a questão da confidencialidade das informações? Acho que... Primeiro, né, os dados em si não são enviados para o Data Lake, né, são apenas logs de informação de conexões de IP, arquivos acessados, mas o arquivo em si, o dado em si,
ele não está sendo enviado para fora da sua empresa. Né? Esse é um ponto bastante importante. Tá? Não tem nenhum tipo de acesso à informação confidencial pelo time da Sophos, nem pelo time da Danresa. São logs de IP, data, usuário que acessou, qual foi o arquivo alterado, alteração de chave de registro. Mas o arquivo em si, né, o dado em si, a gente não está manipulando, a gente não está acessando, não está tendo nenhum tipo de acesso a isso. E importante falar, destacar uma coisa que às vezes passa um pouco despercebido, mas a equipe de MTR, essa equipe, esse setor dentro da Sophos, é o mesmo setor que trabalha, que atua como Rapid Response. Então, eles estão tratando diariamente incidentes em corporações gigantes, médias, pequenas. Eles o dia a dia dessa equipe é tratar esse tipo de incidente. E uma coisa muito importante, não imaginemos que ataques recentes, que são publicizados, que essas empresas também não tinham tecnologias voltadas à segurança de grandes fabricantes da indústria. Tá? Quase sempre, né, é muito difícil dar nome aos bois num evento, às vezes, do tamanho do impacto que causa dentro desses ambientes. Mas é quase consenso que existe uma participação de erro humano ou condução de processo, né? Quando está especificamente designado para um time único e só dentro de uma corporação. E a ideia do MSS Powered by Sophos é a gente poder conduzir isso, como o Renato colocou, a seis mãos. A gente ter, por exemplo, um diretor, um CEO, ele quer um forecheck, um double check daquilo que está sendo executado, um abastecimento quase que em real time sobre realidade em real time do cenário de ameaça. É isso que a gente se propõe também a entregar, Renato, tanto a Sophos como a Danresa, que convive com vários fabricantes da indústria, não só a Sophos. A gente tem acesso a isso muito rápido. E esse compartilhamento dessas informações, das experiências que a gente adquire tratando cenários, contextos de business core diferentes, dos clientes da Danresa e Sophos, a gente compartilha como melhor prática. O que é bom, a gente replica. Essa é a grande questão, né? Então, esses são todos benefícios que estão intrínsecos dentro desse produto que a gente está entregando hoje para o mercado. Pergunta aí, o Ramon colocou aqui para a gente no chat. Eu já tenho um ambiente todo Sophos. Eu consigo fazer somente o serviço de MSS segurança? Sim. Né? Eu preciso que você tenha as ferramentas adequadas para a gente prestar o serviço. Né? Você já tem as ferramentas. Né? No MSS da Danresa Powered by Sophos, eu coloco essas ferramentas para quem não tem. Para quem já tem, aí a gente só vai colocar uma camada, né, que a gente chama de MTR, né, como serviço já dentro do nosso MSS Powered by Sophos, e a gente vai passar a ter acesso às suas ferramentas, né? O ambiente já é todo Sophos, então a gente vai ter acesso ao seu Sophos Centro. A Sophos também vai passar a monitorar o seu Sophos Centro, e a primeira coisa é a gente fazer um assessment de configurações junto com o time da Sophos, para ver se tem melhorias de configurações, best practices a serem aplicadas. Muito comum, às vezes já vi o cara criar lá uma exceção muito abrangente, né? Então, assim, a gente vai revisar tudo, né? E vai apresentar para você, criar formulários de gestão de mudanças, com janelas, tudo bonitinho, e melhorar, se tiver pontos a melhorar. Estando tudo ok, bonitinho, o nosso time já passa a operar o MSS Powered by Sophos com você, tá? Então, não é necessário... para quem não tenho nada, a gente vai colocar, obviamente, né, as ferramentas da Sophos, mas para quem já tem, já está um passo adiante, mais fácil ainda de implementar. Um contexto bacana que eu até acabei lembrando aqui, o Rafa pode confirmar, que é uma discussão interna da indústria mesmo,
é que existe um movimento muito importante aí de uma padronização de seguro para informações, dados e eventos. Tá? Isso começa muito forte nos Estados Unidos e as seguradoras terão vantagens para ambientes que provêm serviços como os que a gente está propondo entregar. Tá? Isso é fato, isso é informação. Então, isso e muito em breve a gente vai ver acontecer aqui também no cenário Brasil, né? Isso está sendo montado estruturalmente na América, né? Nos Estados Unidos e Canadá, especificamente, mas essa evolução vai chegar aqui. Acho que estamos encerrando, até estouramos bem aí o tempo, né? Um conteúdo bastante extenso. Daria para passar o dia falando disso, dada a importância do tema, mas eu queria também já deixar à disposição, né, para também não ficar um evento muito longo, o nosso time comercial, né, todos os nossos gerentes de contas, time comercial da Danresa, time de engenharia de pré-vendas, está todo pronto, né, para desenhar para vocês aí o MSS Danresa Powered by Sophos e implementar isso na base de vocês, tá bom? Só fazer contato com o teu gerente de contas, se já tiver. Se não tiver ainda, entre em contato conosco pelo comercial@danresa.com.br, né, ou responde o e-mail do convite do webinar que vocês tiveram, pedindo para que a gente fale com vocês, para que a gente evolua aí no ambiente de segurança de cada uma das empresas. Legal? E contem aí para os seus pares e para os seus relacionamentos a novidade, né? A Danresa trabalhando junto com a Sophos para garantir a segurança do ambiente de vocês. Vamos com tudo, pessoal. Pessoal, muito obrigado a todos.